Bem-vindos a Tarumã. Faltam 2 minutos para começar o primeiro treino livre numa pista completamente nova. Já treinei no simulador. Será que na vida real é parecido? Conto para vocês daqui a pouco. Senta aí, que aqui é quinta marcha, é velocidade pura e é curvão de alta aqui na 1 e na 2. Vem comigo. Boxe aberto, pista. De fato, ele faz, pé embaixo, não é confortável, porque ali é um trecho muito alto, mas, por exemplo, ali aqui na 1 e na 2, eu preciso entender ainda onde eu entro, onde eu acelero, porque tem hora que ele... Você vai sair de novo? Sai de frente, não. Mas é isso aí, amigo, pista nova. Que pesado! Essa tal de Tarumã, hein? Mas olha, precisa ter... coragem, meus amigos, especialmente na... Eu achei que era mais até na curva 1 e na 2, mas acho que é mais até na 0 ali para sair forte. E na anterior a 0, como eu tava falando com o João aqui, que é pezão embaixo, o carro vem, mas assim, é linha branca, usa a pista inteira, mas é legal demais. A zebra ali é alta, encostei na zebra e quebrou alguma coisa na suspensão traseira aí do lado de vocês aí direito. Bom, deu para evitar a batida, mas não entendi, não achei que foi um bump para isso não. Acompanharam aí nossa falta de sorte na classificação. A boa notícia é que são 3 corridas na Special aqui, né? Então a gente teve já valendo pontos o quali e temos as 2 corridas, a primeira hoje e a segunda amanhã, que são classificatórias, valem um pouco menos de pontos, e a terceira que vale mais pontos. Então agora é recuperar terreno aí e prestar atenção para não dar chance para quem vem de trás, né? Não vem ninguém de trás, Daniel? Só os trancos. Então é só olhar para frente. Thank you.
para a primeira das três corridas da Special Edition. Apagou a luz vermelha, é verde, verde, verde. Espalha o pelotão na reta de largada do autódromo de Tarumã. E olha o Beirão abrindo para fazer tomada de curva na temida 1 de Tarumã. Pedro Costa não vende barato a segunda posição, não. Levou a investida do Eudes Campos ali. Acabou havendo toque lateral entre eles. Problemas ali, aparentemente, no carro do Eudes Campos por conta desse toque. Não dá a vida fácil pra ele, não. Defende o Beirão, ataca por fora o Pedro Costa. Será, será, será? Na temida 1 de Tarumã, ele vai tentando aplicar o X. Tentou o mergulho, tomou a fechada de porta do Lourenço Beirão. Começa com cara de GT Sprint Race, a segunda etapa da Special Edition. Giovanni Girotto, lá ao fundo da imagem, passou direitinho também, hein? Tá fora da pista. O Beirão ainda tenta o vácuo. Não vai ter diferença nenhuma entre eles. Mas quem vem pra vitória é o garoto Pedro Aiza. Vermelha já acesa. Quando ela apagar, vai estar valendo a segunda prova da Special Edition. O Lourenço Beirão já tá fora da fila ali, né? Apagou a vermelha, vamos lá. Verde, verde, verde. Começa a segunda corrida da Special Edition. Seide vai atravessando em meio ao pelotão e deu foi muita sorte porque não foi acertado por ninguém. Em primeira volta de corrida, ali na saída da 3, o Alex Seide saiu rodando, muito provavelmente tenha sido tocado por algum outro carro, e deu foi muita sorte. Thiago Camilo veio lá da 7ª posição, vai completar a primeira volta em 2º. Assume linha defensiva Eduardo Trindade. Casagrande com a frente desfigurada, parece que não tá conseguindo ver muita coisa ali também, né? Ele tá sem o para-brisa, olha só, vê até ele ver, mas vê demais, inclusive. Já vai vendo de longe a bandeira quadriculada branca e preta. Vem Thiago Camilo para comemorar mais uma dele na GT Sprint Race. Thiago Camilo, excepcional.
E aí, acelerados? Ah, foi muito bom, cara. Acho que o final de semana até aqui um pouco diferente para mim, né? Eu corri ontem uma prova de endurance lá em Interlagos. Cheguei aqui sem fazer os treinos, então não deixa de ser uma vitória um pouco diferente na carreira, né? Não tendo participado dos treinos, sem adaptação à pista. Mas eu vi que o carro estava muito bom, que o Pedro ontem fez uma boa prova, estava até liderando quando saiu da pista por um toque. Então, quando eu consegui fazer uma boa largada ali, vi que tinha um ritmo bom, consegui administrar bem a prova, os pneus. Mas foi muito bacana. Espero que tenham mais situações assim, que a gente possa correr no sábado e correr no domingo. Alô, pessoal da Desipar em Curitiba. Ó, vai ter um trabalhinho, porque mais uma corrida aí meio maluca. Voou peça no nosso carro aí na reta, mas consegui salvar mais uma recuperação aí de 17º para 8º. Vamos ver na média do grid agora, né? O resultado das duas primeiras corridas é a largada da última corrida. Então vamos tentar mexer alguma coisa de asa aqui, de barra, e tentar um acerto maluco aí para a última, largando mais para frente para ver se a gente ganha um pouquinho de velocidade. Mas a pista é muito legal, a corrida é muito dinâmica, né? Você tem duas curvas de alta aqui depois da largada, então tem muitas possibilidades, uma freada forte. Meu brother Alex Sage, o amarelinho, já deu um rodão ali na primeira volta, que ficou todo mundo meio sem saber pra onde ia, mas acho que voltou pra corrida e terminou. Então, vamos pra final da Special Edition daqui a pouco, deixa o seu like. Se apresentando na reta de largada. Já acendeu a luz vermelha, apagou, verde, verde, verde. Começa a corrida decisiva da Special Edition. Pedro Aiza vai na liderança. O César tenta dar o troco na curva 2, emparelhando com o Nathan Brito. Eles contornam a 2 lado a lado. César Ramos restabelece na segunda posição. Agora é o Antônio Junqueira quem vem para cima do Nathan. E aonde vai rodando o Zezinho Mugiati em plena curva 1 do autódromo de Tarumã. Dá para se dizer que se saiu muitíssimo bem o Mugiati, porque ali, se fosse acidente, meu caro Eduardo Cerrado, a gente ia estar com um pouquinho mais de preocupação nesse momento. Para determinar a vitória de César Ramos na Special Edition de Tarumã. Olha o que foi essa corrida, hein, Cezinha? Olha demais na pista, pista suja, mas parabéns, cara. Você chegou ontem aqui. Hoje. Treinou muito pouco. Campeão da Special Edition, nunca tinha andado no sprintão. Conta aí, o que você achou do carro? Cara, gostei demais do evento. Eu já acompanhava um pouco, ainda mais quando meus parceiros de estoque lá começaram a andar aqui. É sempre interessante, a gente quer seguir, né? Então eu tava acompanhando as corridas. Os carros são muito parecidos. O nível tá muito alto. Tem, tipo, uma molecada também que eu nem conhecia. A galera que saiu do kart agora, eu acho. Tô vendo aí moleque de 16, 17 anos. Todo mundo acelerando muito. Então, assim, o evento tá muito legal, é muito competitivo. As corridas super disputadas, tem muito jogo de vácuo, então é uma coisa que eu não esperava. E é muito difícil de abrir distância. Às vezes, pô, tô mais rápido, vai lá, passa, e o cara fica na cola e tal, e não desgruda de jeito nenhum. O que você achou do carro em comparação aos que você tá acostumado a pilotar? Um carro de carregar bastante velocidade na curva? Então, fui pegar isso na segunda corrida, porque até acreditar o quanto que esse carro carrega velocidade, tem que forçar muito, entendeu? Então, na primeira corrida eu tava mais... não tava tão confortável assim. E agora eu fui pegando a mão, traseirinho e tal. Legal pra caramba, muito divertido de guiar. Bacana demais, esses caras aqui só elevam o nosso nível de pilotagem. Prazer ter mais um cara como o César aqui. E bora pra próxima em Curitiba, lá em alta velocidade também. Valeu demais, deixa o seu like.
derrota. KKKKKK. Tá perdidão. Não é por aí não, parça. KKKKK.